politicamente, poderemos chegar a uma democracia la brasiliana em 1978. A única solução é conquistar 80% do país virgem, mas na tradição colonial, somente com capital estrangeiro. As velhas esquerdas, oficiais ou marginais, já eram. O sol e a natureza maravilhosos, um certo desbunde vindo da pobreza que gera grandeza. Assim, realmente, os brasileiros são mais desbundados que os outros povos. Bom romance de Antônio Calado, Reflexos do Baile. Bom filme de Nelson, Tenda dos Milagres. Dona Flor, Uma Merda. Paulo Pontes, De Câncer. Abrace a Bartolone, Amico, Renzo, enfim, todos os amigos. Beijos em Ivan, Tessi, André e nos amigos da Piazza Navona e Piazza Campo dei Fiori. Comunique-lhes que sono ancora romano e forse a gira do momento. É isso aí. Um beijo e queijo do teu Glauber.